Olá, boa tarde. Está no ar mais um Tribuna no Futebol ao vivo pela RIC TV, Rede Record. E vamos falar hoje, claro, sobre essa questão sobre o Mano Menezes. O Mano Menezes está aí quase certo como novo técnico da seleção brasileira. Vamos conversar com o Dalto aqui sobre isso. E tem também notícias sobre o Santos, o Palmeiras praticamente certo com o Valdívia, tudo isso e muito mais no Tribuna de hoje, que começa agora. Bom, essa notícia hoje saiu até na coluna de um jornalista, a gente até fala aqui, esqueci o nome do jornalista, mas no jornal O Globo, né? A gente fala aqui, não tem problema, a gente mostra, a gente fala a fonte. Que o André Sanches já comentou a amigos que a possibilidade do Mano Menezes ser o novo técnico da seleção brasileira é muito grande, mas muito grande mesmo. Porque o que aconteceu? A preferência do Ricardo Teixeira era pelo Felipão. Mas o Felipão, pelas últimas declarações dele, por ter assinado o contrato com o Palmeiras, falar que quer permanecer no Palmeiras, cumpriu o contrato por 2 anos e meio, mesmo que seja por um tempo, talvez não até a Copa do Mundo, mas eu não acredito que o Mano fosse assumir se não fosse para ser o técnico da seleção brasileira na Copa do Mundo no Brasil. E a CBF já falou que não vai colocar tampão, não vai colocar nada para depois então, mudar, né? Parece que na segunda-feira o Mano Menezes pode ser anunciado, Dalto. Isso aí. Como é que você recebeu essa notícia? Não, eu já estava prevendo já. Para mim, hoje, é o melhor técnico do Brasil. Mostrou em campo isso. Ele é um técnico pulso forte. É um técnico que, ao mesmo tempo, é companheiro também. Sabe lidar com jogadores. Sabe lidar principalmente com o ego de jogadores. Tem lá dentro o maior do mundo e o segundo maior do mundo. Então, ele sabe lidar com isso. Então, para mim, é excelente para o Brasil. Problema que nós vamos perder, quem que nós vamos pôr lá? Esse é o grande problema. E eu ouvi dizer que para substituir o Mano Menezes poderia ser o Andrade, que está sem clube e que foi o último campeão brasileiro. Aí, não sei se seria ótimo, o melhor nome aí. Quer trocar o Felipe pelo Andrade? Ô Lúcio, você está paisando hoje, Lúcio? Eu estou escondido, minha camisa foi penhorada. O oficial de justiça penhorada. Aí na porta querendo pegar, então eu vim apaisando para ver se eu fico escondido. Tá certo. Você não está com vergonha dos últimos acontecimentos relacionados a jogadores do Flamengo, não, né? Rapaz, vai ser, inocentado ainda, vocês vão ver. Olha, tá certo. Falando, vocês não estão acreditando que ele não vai cumprir cadeia. Olha, rapaz. Pode ser culpado, mas não vai cumprir cadeia. O advogado do Bruno hoje falou que ainda tem esperança que a Elisa esteja viva. Seja encontrada. Aí também já é outra história. Já deram uma exagerada. Ele não ser preso, tudo bem, mas olha só, viva, a pessoa aparece. Queria saber a opinião. O Dalton já falou a dele. Queria saber a opinião de vocês sobre essa notícia do Mano Menezes. Rodrigo, o que você achou? Mano Menezes na seleção, se confirmada, um bom nome? Eu acho que foi o que sobrou, né? Na verdade, é um bom nome, é um bom técnico, mas vendo a enquete que foi feita aí com os torcedores, né, Felipão era a primeira opção. Só que ele foi pro Palmeiras, acertou, falou que a cabeça dele estava no Palmeiras, ele não ia colocar nenhum tampão ali para ele ficar 2 anos e depois entrar o Felipão. Então foi a opção que sobrou, é um bom técnico, mostrou isso aí no Corinthians, vem mostrando isso aí no Corinthians. Torcer para dar certo, né? Acho que é isso aí. O que você achou, Luciano? Ótimo. Para mim, era um dos melhores nomes que tinha. Apesar do Felipão já ter declarado uma vez que a vontade dele é assumir qualquer seleção, independente se for brasileiro ou qualquer uma do mundo, e de repente encerrar a carreira dele em 2014 no Brasil, então isso poderia ser, vamos dizer, um motivo a mais para ele assumir a seleção brasileira. Mas é o que o Dalto falou, o Mano Menezes é um cara experiente, tem pulso firme, e se o Ricardo Teixeira quer uma seleção renovada, com moleques novos e que vão estar com aquela vontade de mostrar serviço para a seleção, vai ter que segurar eles, porque senão começa esse negocinho de firula para cá, firula para lá, igual está acontecendo no Santos, que um já manda de um jeito, outro manda do outro. Ele é um cara pulso firme que vai dar conta do recado e vai mesclar experiência com juventude. Lembrando, Luciano, que o Mano também, ele revelou vários atletas, né? Certo. Tanto lá no Grêmio, aqui no Corinthians também. Ele tem peito para lançar jogador e levar até lá. Como tá colocando esse time? Só que é o seguinte, esse negócio de que tá fixo até a Copa do Mundo de 2014, eu não acredito. Porque é um ano, dois, três, não teve resultado, vai, vai, meu amigo, e vem com o Luxemburgo. E a gente lembra que nos últimos anos,
94, o Brasil foi campeão e o Parreira não foi técnico da seleção durante os 4 anos antes da Copa. Certo. Né? Primeiro havia sido o Falcão e depois entrou o Parreira. Exato. E depois, em 2002, foi o Leão. Depois não, foi o Luxemburgo, depois o Leão e só depois entrou o Scolari. Né? Acorda no pescoço, né? E perdeu uma Copa América para Honduras, que quase caiu também. É. Né? Que o Romário não foi, por isso o Romário acabou não indo para a Copa. Exato. Né? Então, não quer só o Dom falar que é o ciclo inteiro, né? Falar, e o Parreira também, em 2006. É. Né? Mas falar que assumiu agora e vai ficar os 4 anos, não, dificilmente. Só o resultado vai mostrar. E só que também o Ricardo Teixeira falou que a torcida tem que ter paciência, né? Porque eles não querem ganhar tudo antes de chegar na Copa e não ganhar. Assim, tem isso aí também. O principal detalhe com relação ao Mano é porque o André Sanches não causa empecilho nenhum para a CBF. Ele é aliado à CBF e não vai causar problema nenhum. Vai ceder o Mano. Ao contrário do Beluso, presidente do Palmeiras, que falou que não vai liberar o Felipão. Esse não é do mesmo grupo. E esse é um dos motivos também o qual o Zico nem foi cogitado para assumir a seleção. Claro. Ele é completamente desafeto do Ricardo Teixeira. Então, é que o Palmeiras foi atrás do Felipão antes da Copa do Mundo. Já foi lá, acertou ele antes da Copa do Mundo. Não foi esperar o Dunga sair fora para ver o que ia dar para faltar de é verdade. É que a seleção é mais bucha, né? Mas não assinou, né? Então tá lá. Mas não tinha assinado. Olha só, o atrito do Zico é desde a Copa de 98, que o Zico foi auxiliar do Zagallo. Zagallo. E ali começou ali uma, meio que uma pequena guerra entre Zico e Ricardo Teixeira. Então, lá ali realmente a situação é um pouco complicada. O Corinthians contratou o Gilmar, atacante que jogou pelo Náutico. Ano passado fez 29 gols pelo Náutico. É um jogador que faz gols, mas ele não tem a característica de matador que tem o Ronaldo. Seria um substituto também no modelo ali do Yarley, né? De Federico, ali é um jogador que cai mais pelas pontas. É. O que você achou da contratação do Gilmar? Verdade, é um jogador desconhecido. Marcou muitos gols num time sem muita expressão e foi vendido para a França, num clube sem expressão nenhuma também. E o Corinthians está precisando realmente de um atacante, para substituir o Ronaldo, porque o Ronaldo é insubstituível. Mas o Ronaldo, mesmo quando voltar, não vai ter uma sequência de jogos. Ele não vai conseguir. Ele é um jogador que ele precisa jogar jogos chaves. Então o Corinthians precisa de ter um atacante para substituí-lo. Mas o substituto do Ronaldo não seria o Souza? O Souza, pelo amor de Deus, né? Eu não sei quem que inventou que esse cara é jogador de futebol, sinceramente. Bom, tá comendo a bola. Tá, com arroz e feijão. Junto com o Ronaldo. Olha só, deixa eu só falar. Olha um comentário do Ronaldo, mandou mensagem pra gente no 9911-8911. Você também pode fenômeno. Participar. E o Vinícius de Umarama tá falando o seguinte. O Corinthians sem o Ronaldo está melhor, assim como o Flamengo sem o Wagner Love. Eu vou só falar uma coisa pra você, Vinícius. O Ronaldo manco, de bengala, é melhor que todos os centroavantes estão hoje no Brasil. Todos. Ronaldo em forma, ou melhor, em 60% da forma dele, é melhor que qualquer centroavante no Brasil hoje. O duro ele chegar nessa forma, né? Seis meses que ele conseguiu chegar aí, porque o fisioterapeuta foi mandado embora, porque realmente a preparação física não só de Ronaldo foi errada, de Federico foi errada, Dentinho, teve vários erros lá e o fisioterapeuta foi mandado, fisioterapeuta não, preparador físico e fisioterapeuta foram mandados embora do Corinthians. Ronaldo, ele tá com um problema lá que é crônico, porque devia ter sido tratado antes. Foi lançado muito antes do tempo que deveria ser lançado. O erro foi quando ele teve aquele problema na mão, que ele quebrou a mão, teve que operar e tal. E a recuperação dele não foi adequada no ano passado, o que acarretou todos esses problemas esse ano. Lançaram antes do tempo. Só vamos dar um recado, pessoal, que eu queria pedir atenção de você, aposentado e pensionista do INSS. Você que ganha até R$ 1.500 por mês, pode emprestar até R$ 14.200 e vai pagar R$ 450 por mês em parcelas fixas. E tem mais, você que é filho de aposentado ou filha de pensionista do INSS pode realizar uma consulta de empréstimo para sua mãe ou seu pai. Veja nesse vídeo como que você deve proceder. Atenção você que é filha de aposentado ou filho de pensionista do INSS. Você pode realizar uma consulta de empréstimo consignado na central da VC Consultoria com um juro de 1,79% ao mês. Ligue 0800 942 6900. 0800 942 6900. Informe nome e CPF. A VC Consultoria realiza consulta junto ao DataPrev, explicando que o aposentado ou pensionista do INSS que recebe um salário de R$ 1.500
pode emprestar até R$ 14.200 e vai pagar R$ 450 em parcelas.